Tommy Vercetti? Shit. Didn't think I'd ever let him out. He kept his head down. Helps people forget. People will remember soon enough. When they see him walking down the streets of their neighborhoods, it will be bad for business. Well, what are we gonna do, Sonny? We treat him like an old friend and keep him busy out of town, okay? We've been talking about expanding down south, right? Vice City is 24-karat gold these days. The Colombians, the Mexicans, hell, even those Cuban refugees are cutting themselves a piece of some nice action. But it's all drugs, Sonny. None of the families will touch that shit. Times are changing. The families can't keep their backs turned while our enemies reap the rewards. So, we send someone down to do the dirty work for us and cut ourselves a nice, quiet slice, okay? Who's our contact down there? Kem Rosenberg, schmuck of a lawyer. How's he gonna hold Vercetti's leash? We don't need him to. We just set him loose in Vice City. We give him a little cash to get started, okay? Give it a few months. Then we go down. Vocês não notaram ali o corpo no armário, não, né? Olha lá, de terno. Salve, rapaziada, beleza? Michael na área, trazendo mais um detonado pro canal, né? GTA Vice City. Rosenberg here. Great. Hey. Well, I'm going to drive you guys to the meet, okay? Now, I've talked to the suppliers and they are very GTA Vice City, galera. Jogaço aí, clássico antigo, né? A galera tá pedindo demais esse jogo aí. Tô fazendo aí um teste, né? Um vídeo torpedo, né? Se ficar legal aí, eu vou continuar o detonado até zerar, né? Espero que vocês curtam aí. Não esqueça de deixar aquele like para dar aquela força no canal, beleza? Aquele like, favorite o vídeo, compartilhe e se inscreva. Vamos junto. Vídeo teste, introdução. Pode continuar o detonado ou não. Vai depender de vocês, beleza, galera? A galera tá pedindo demais. Vamos lá. Olha o Smith, parece o Smith. Temos aí uma negociação em... Ó, chegou uns capanguinhos armados aí, velho. Colômbia, my friend. Ó, dinheiro pra caraca, velho. My friend. Começou a bala comer, né, velho? Era só com o helicóptero. Ah, não, tem piloto. Eu ia falar que não tinha, né? Tem sim. O cara pulou pela janela. O negócio é 007 mesmo, né? Quer dizer, a negociação deu ruim ali, né? Lembrando que esse é o episódio hashtag 1. Vamos junto? Vou pegar logo esse carrinho aqui rapidão. Eita, mano, amassei o carro. Galera, estou jogando numa versão do Xbox clássico, né? O primeiro Xbox aí, né? Eu ia jogar a versão do PC, mas tá dando erro de compatibilidade no meu PC. O GTA Vice City pra PC. Então, se eu conseguir resolver lá, eu trago no PC. Mas o jogo tá a mesma coisa, velho. Mesmo gráfico, mesma... O PC tá um pouquinho melhor, mas... Nada que seja um absurdo, ó. Estacionei no estilo, né, velho? Caminha através da porta, né? Vamos lá. Caminhar através da porta do hotel Ocean View para entrar. Aqui já é o... Ah, dá pra salvar aqui, ó. Vamos dar uma salvada aqui, rapidão. Aí, show. Olha o reflexo no chão, velho. Que maneiro. Boa. Reflexo no chão, ó. Quem tá gritando aí? Tem alguém aqui comigo? Ah, lá fora, mano. Os pessoal estão conversando lá fora. É os NPC. Ah, não, velho. Ah, não. Saí sem querer. Vou voltar pra lá. Dá pra escutar o pessoal conversando, né? Vamos lá pra sala de diretoria, pra um velho amigo. The old friend. Hello, Sonny.
Tommy! Hello, Sonny. Tommy, it's been too long. I know. You're just overwhelmed with emotion. 15 years. Seems like only yesterday. I guess that's a perspective thing. Cara, na minha opinião, velho. No piece of cake, but the family looks after its own, okay? Vice City é o que tem as melhores músicas, cara. Me amarro nas músicas do Vice City. Look, Sonny, we were set up. The deal was an ambush. Harry and Lee are dead. You better be kidding me, Tommy. Tell me you still got the money. Get the money. No, Sonny. I don't have the money. Não tenho teu dinheiro. That was my money, Tommy. Eu quero meu my dinheiro. Money. Porra, cara brabo, cara. You better not be screwing me, Tommy, because you know I'm not a man to be screwed with. Wait, Sonny. You have my personal assurance that I'm going to get you your money back and the drugs, and I'm going to mail you the dicks of those responsible. O Vé falou que vai tentar recuperar o dinheiro e as drogas do Sonny, entendeu? Aquela negociação que deu errado lá. Parece que ele falou assim, se der errado a negociação, você está morto. É maluco. Pô, ficou puto, mano. O cara ficou puto, velho. Vamos lá. Ocean Beats. Cara, o controle comparado com o GTA 3, mano, é bem mais avançado, né, cara? Bem mais confortável também. O posicionamento dos botões aí, a dinâmica do jogo aí ficou um pouquinho melhor, né? Conseguiram aperfeiçoar, né? O GTA 3 ele é um jogo maneiro, mas a jogabilidade não ajuda muito, né, cara? Vamos ali rapidão. Naquela letra L ali. Ai, matei geral. Nossa, mano. Matei a mulher. Opa, volta, dinheiro. É, mano, comecei o jogo. Nossa, mano. Comecei o jogo agora, tem que ter dinheiro, né? Caraca, mano. Mano, eu peguei 400 pila, vi. E eu fiz a missão desse jogo aqui. Tu ganha, ó. Eu tô com 411 dólares, né? A primeira missão que você faz, você ganha só 100 dólares. Eu atropelei um maluco ali, mano. Se me der uma boa ideia pra ganhar dinheiro, hein? Eu nem notei quem eu atropelei, cara. Deve ter sido algum empresário, algum. Algum bacana pra dar esse dinheiro todo. Nem ligo que eu vou trocar de carro toda hora. A festa. Go get some sleep, he says. I have been sitting in this chair all night with the lights off, drinking all night. This is a disaster. We are so screwed. These gorillas listen to me. We're gonna come down and rip my head off. It's ridiculous. I did not go to law school for this. Okay, now what the hell are we gonna do? Shut up. Shut up. Relax. Cala a boca, senta e relaxa. You're gonna find out who took our cocaine. Correr atrás do dinheiro do cara lá, né, velho? And then, gonna kill them. That's a good idea. That's a great idea. Isso é uma boa ideia. Isso é uma boa ideia. There's this retired colonel, Colonel Juan Garcia Cortez. He's the one that helped me set up this deal well away from Vice City's established thugs, okay? Now listen, he's holding his party out in the bay on his expensive yacht, and all of Vice City's big players are gonna be there, okay? I have an invite. Of course I have an invite. But there's no way that I'm going out there sticking my head out the door. No way, not gonna happen. I told you, shut up. I'll go myself. Oh, whoa, whoa, whoa. Hey, I like 1978 too, but you know, this isn't gonna be a beer and strippers do. I mean, no offense, but I think that you might turn heads on the runway for the wrong reasons. What's wrong with the way I'm dressed? Okay, look, here, stop by Raphael's. Tell him I sent you. He'll make you look respectable. Okay, go, come on. Vamos lá, né? Vamos lá, né, filhão? Who's that guy think he is? Now I gotta dress classic, like a chump as well as me out with him? I like this shirt. Vá pegar as roupas novas na loja de roupas do Rafael. Aí, Rafael, salve! Pô, esse carro tá todo ferrado. Essa motinha aqui, mano. Tchau. Tchau! Chola mais. Quase que eu bati, velho. É jornal que tem no chão? Sai, tia! Olha, a mulher tá de biquíni, olha. Olha aí. Piriguete. Pô, mas é certo andar de biquíni aqui no meio da cidade? Meio estranho, né? Se fosse na praia até tudo bem, mas... Nossa, mano. Nossa, barbeirão.
A jogabilidade é um pouco difícil, né, galera? Uma jogabilidade aperfeiçoada, né? Quase que eu bati. Não, eu vou bater, velho. Isso é sacanagem. Vou bater, vou fechar a missão bonito. Bati! Ó, a moto tá dentro da loja? Não, tá da hora. Pô, esse terno aí ficou bem não, filho. Olha a bicicleta do cara, a motocicleta. Vou roubar essa motocicleta mesmo. Tchau, chora mais. Puta merda, deu ruim a fuga. Pega, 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 pega. Ai, viado. Ah, mas fui querer inventar, perdi a moto. Agora eu vou ter que pegar minha motoca véia, minha motoquinha véia aqui, vambora. Vamos lá fazer a missãozinha. Tá? Nossa, passou um carro bonitão pra lá, mané. Posso bater. Nossa, chegar de lambreta lá, não pegar ninguém. Tô de terno e lambreta, não tem nem lógica, né? Uou! Caraca, já caí em pé, mano. Vez em quando eu vou baixar a música, galera, justamente pra não dar direitos autorais, né? Já tomei um strike, já não quero tomar outro, né, velho? Entendeu? Então eu vou só baixar a música. Acabando a cena aí de música, eu volto pro áudio, né? Porra, esse terno ficou legal não, velho. Terno vinho, mano. Esquisito, mano. Por isso é um terno preto, cinza, azul. Mas, porra, vinho? Gostei não, galera. Sinceramente. Gostei desse terno não, mano. Caraca, esse jogo parece um apanhado de filmes, velho. Esse cara tá me lembrando. Olha a piguete, velho. Of course, Daddy. Of course, Daddy. Mercedes. Of course. You try living with it. Vou levar, vi. Let me point out some of our more distinguished. O quê? Olha, rebolado. Olha o rebolado dela. Olha a mulher de biquíni, velho. Olha. Caraca, mano. Parece um travecão, filho. Parece um travecão, velho. Cara, mas na moral. Sinistro. A mulher. E o Rock? Rei do Rock. It does not involve a battle, if you know what I mean. Important. And the chatty trio, that sleeping sweat gland is Papa's right hand. Eita, velho. And the other two are Pastor Richards and pseudo intellectual film director Steve. Ela tá mostrando que são os caras. Deve ser a gente disfarçada. Caramba. Vamos lá, calma aí. Vou levar essa mina aí. Vou pegar qual carro? De graça? De carro vermelho, então. Vai, vai, vai. Bora, mulher. Entra aí logo. Leva essa mina lá rapidão. Caraca, mano. A jogabilidade é muito maneira pra dirigir, velho. É bem rápida, é bem boa. Pô, bati. As primeiras missões é mais pra pegar o jeito também, né?
Pronto. Missão concluída. Galerinha, vou encerrando por aqui. Espero que tenham gostado, né? Não se esqueça de comentar, né? Quero saber o feedback de vocês em relação ao vídeo. Belezinha? Nos vemos no próximo vídeo. Deixa aquele like para dar aquela força. Muito obrigado por ter assistido até aqui. Fique com Deus. Fui!